Olá amigos internautas, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está vendo mais um vídeo do canal Na Mirra do Futebol. Deixe seu like, seu joinha, seu gostei, seu comentário para ajudar o canal a crescer. E vamos, o debate esportivo analisou o inferno astral do Botafogo após os 40 minutos de jogo do segundo tempo. Botafogo sempre faz um gol e fica naquela, perde vários gols. E quando chega no minuto 40 do segundo tempo, não consegue aguentar a pressão do adversário e acaba cedendo empate ou às vezes até a derrota. Os últimos jogos foi um Deus nos acuda. Essa lista foi dos últimos jogos que o Botafogo não conseguiu vitória. Até conseguiu, mas foi muito poucos. Esse é desde 18 de outubro de 2023. Um clube assim não pode continuar dessa forma, então eles acharam por bem demitir o Thiago Nunes. E vamos ver agora o que esperar do Glorioso. Vamos ao debate. Porque tem um problema grave aí. Por mais que a gente queira falar que o 23 tem que ser virado a página, se você soma o desempenho do Botafogo nesse ano com o que ele teve na reta final, a gente é obrigado a dizer que nos últimos 21 jogos, o Botafogo só conseguiu vitórias contra o Madureira, o Bangu, Sampaio Corrêa e o Volta Redonda. Ele empatou com o Furacão, com o Bragantino, com o Fortaleza, com o Santos, com o Curitiba, com o Cruzeiro, com a Portuguesa no Campeonato Carioca, com o Nova Iguaçu depois de abrir 2-0. E sofreu o empate no fim do jogo. E o Aurora ontem. E perdeu para Cuiabá, Palmeiras, Vasco, Grêmio, Internacional, Boa Vista, Flamengo e Vasco. Aliás, falei que o Aurora tem um nível semelhante ao do Boa Vista. Não parece um bom exemplo, então, né? Visando o jogo de quarta-feira. Eu acho que o Aurora tem um nível, assim, de time de campeonato carioca, assim, time pequeno. Não o Nova Iguaçu, que tá na frente do Botafogo. Dos times que estão realmente fora do G4 no momento. Mas o Boa Vista não joga em Cochabamba. Tem isso também, isso, né? Tem isso também. Não, o problema do Botafogo não é perder. Nem é para quem ele perde, é como ele perde. São muitos gols. Daquela virada do Palmeiras no estádio Nilton Santos até hoje, são 8 gols marcados após o minuto 40 do segundo tempo. É muita coisa. Muita coisa. Contra o Palmeiras, levou gols aos 44, 54. Contra o Bragantino, leva o gol de empate aos 51 do segundo tempo. Contra o Santos, leva o gol de empate aos 45 do segundo tempo. Contra o Goiás, leva um gol a 54. Ainda contra o Nova Iguaçu, levou um gol aos 44, fez 2-0. Contra o Flamengo, levou um gol a 54 e ontem levou o gol a 51. Isso não é normal. Tá na hora da torcida começar a levar sal pro estádio, porque tá uma fase complicada. Isso não é normal, né? Meio estranho. Mas... Desculpa, isso não é normal. E dentro do campo, não adianta. Todos os jogos, isso vai ser conversado dos jogadores, vão falar, gente, pelo amor de Deus, não vamos tomar gol no final. Isso é o que mais acontece dentro do vestiário, dentro dos treinamentos. E quando chegar no minuto 40 do segundo tempo, se não tiver a cabeça boa, vai... Porque eu jogava no Grêmio, Filipão. Grêmio de 96, brasileiro. A gente estava tomando muito gol. Aquele que o Serginho tirou a bola de ouro de você. Aí ele vem, cresce. O Grêmio de 96, eu tomava muito gol de cabeça. O Filipão ficava louco de escanteio. E a gente ficava, não vai tomar. Eu ia pro escanteio no rebote, o Adilson, não vamos tomar gol de cabeça. Os caras iam lá e faziam. Então, assim, isso fica na mente do jogador, né? Então, ela tem que ser muito trabalhada. O jogador tem que entender que nessa temporada inteira isso vai ficar na cabeça dele. Ele vai ter que conviver com esse dilema de não tomar, de colocar fora. Tá virando um trauma. Exatamente, é um trauma. Minuto 40 do segundo tempo. Trauma na vida do Botafogo. Mas não é só isso, quer ver? O Abel Ferreira tem uma frase muito legal. Ele disse isso numa dessas coletivas no início do ano agora. Eu me defendo de 1-0 fazendo 2-0. O problema do Botafogo, nesses jogos, quase todos esses jogos aí, é que ele toma gol depois dos 40, sim. Mas antes de tomar o gol, ele perdeu um monte, cara. Sim. Quase todos esses jogos, sim, o Botafogo podia ter resolvido antes. Então o problema começa em não resolver os seus jogos. Aí compromete a reta final de qualquer partida. Eu entendo a demissão nesse sentido. O Botafogo fez um diagnóstico de que o Thiago não conseguiria resolver esse trauma. Pelo contrário, ele era parte do trauma. É uma contratação, a primeira, hein? Desde que o Textor chegou, que não foi dele, foi do clube.
Foi do scout do clube, que até porque o Textor nem sabia que era Thiago Nunes. O Textor escolheu o Luiz Castro, ligou pessoalmente pro Luiz Castro. O Textor escolheu o Bruno Lage, negociou com o Bruno Lage. O Thiago é a primeira contratação que não era dele. A ver qual será a próxima, acredito que agora vai ser de novo uma contratação do Textor. Dois anos, né? Quem tava livre aí não era o Caçapa? Caçapa tá livre. Caçapa tá livre. Tá livre. Não quero especular porque não tem a menor ideia se o Botafogo tem... Torcer para que o Botafogo consiga melhorar esse problema aí dos 40 minutos do segundo tempo, levar gol, diminuir o rendimento, já faz muito tempo que precisa melhorar, então esperamos que contrate um bom técnico, melhorar esse desempenho do Botafogo aí para conseguir essa vaga aí para a Libertadores. Um abraço a todos, até o próximo vídeo, deixe seu like.